Olá, gente! Tudo bom com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo de brincando com a minha slime! Uhul! E se você já está gostando do vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal para nunca perder um vídeo novo. Então, bora lá! Vamos abrir. Ela peida, gente. Ih, não foi. Ai, tá geladinha. Olha aqui, gente. Aqui não quer muito. Acho que assim não pode mostrar mais, gente. Uh, uh, Deixa eu mostrar. Que ó, gente. Aqui, agora tá mostrando direitinho, né? Ai, tá gelada, gente. Tá gelada. Vamos ficar focando direito. Ela é brilhosa. Que legal, gente. Ainda tá gelada. Tá gelada. E, gente, olha o meu desenho que eu fiz hoje. Que bonito. Malol. Que legal! E eu tenho uma areinha, ela é bem boa de brincar, mas eu não tô aqui. Tô lá. Ai, gente, deixa seu like, se inscreva no canal, tá bom, gente? Pra ajudar bastante o canal. Eu não pegou. Ai, que legal. Não dá pra mostrar direito. Meu Deus, coisa. Olha aqui, gente, o que eu fiz. Tá mostrando, gente? Não sei. Não sei. Tô brincando. Sem bem doida aí, né? Que legal, gente. É bem legal brincar com esse slime, gente. Quer ver, ó? Aqui, ó. É muito legal. Peraí. Que legal. E, gente, tá meio chatinho, mas... M! A letra M! Meu Deus! Tá grudento. Tá meio grudento. Gente, tá muito legal brincar com essa slime. Ai, ela tá gelada mesmo, gente. Ela é fedorenta. Ó, ela é gritelha... Tá focando, gente. O glitter. Agora tá focando, né? Agora tá focando. Ó, gente. Ela é glitterosa. Tá bem legal brincar com ela. Vamos ver se ela peida. Mas ela peida. Ela não quer. Ah, ela não. Não quer. Não quer treinar. Ih, ficou preso. Fazer uma coisa. O grit dela. O grit.
grit dela. Não tem slime dentro. Olha a influência. Não dá pra ver direito, mas eu acho que dá, né? Acho que dá. Ficou buraco. Ficou um buraco, gente. Não dá pra mostrar direito. Mas ficou um buraquinho. Gente. Sério. Vocês viram? Vocês viram, gente? Meu Deus. A câmera não é muito boa, né, gente? Mas aí vai sim. Então, gente, vai ficando por aqui no vídeo de hoje. Olha, ela peidou. Vai ficando aqui no vídeo de hoje. E depois eu gravo mais um videozinho pra vocês. E até os próximos vídeos. Tchau!